Amigos da TV Web Guarani, a nossa equipe de reportagens aqui no comando da Guarda Municipal, hoje, excepcionalmente, o secretário GCM Carvalho, relatando, trazendo para a gente, né, as ocorrências do último final de semana, mesmo porque o comandante, o Jardel Anderson, ele está, digamos, realizando mais um curso, está trazendo aperfeiçoamento, né, para a Guarda Municipal de Pacajus. Eu acho que é importante frisar desses cursos e, acima de tudo, né? Na verdade, uma palestra que é muito importante para colocar para toda a Guarda Municipal. Bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia a todos os telespectadores da TV Web Guarani. Né? Chico Neto, como você já frisou, né? O comandante da Guarda Civil, Jardel, juntamente com o coordenador do Centro de Formação, GCM Ezequias, foram a Guarda Civil de Maranhão, né? Você vê, Chico Neto, já está o prefeito Bruno Figueiredo sendo um exemplo, outro, né? Estado, né? E espelho para outros estados, né? A Guarda Civil de Maranhão solicitou a presença dos dois lá num seminário que ia acontecer ontem, né? Que aconteceu ontem, e de pronto eu liberei os dois GCMs, né? O comandante e o coordenador, para fazer parte desse seminário, dessa palestra que aconteceu ontem lá no estado de Maranhão, onde Pacajus foi lá bem representado pelo comandante e o coordenador do Centro de Formação, passar, Chico Neto, para aquela Guarda Civil daquele estado, o verdadeiro papel da Guarda Civil Municipal e a importância do poder público em estruturar e equipar a sua guarda, né? Já vi que Pacajus, graças a Deus, depois dessa gestão do prefeito Bruno Figueiredo, nós viramos referência no Norte, Nordeste e até fora do estado, né? Então, Chico Neto, eles foram lá, estão retornando de viagem hoje, né, para dar continuidade aqui aos trabalhos do município de Pacajus, né? Tivemos aqui, Chico Neto, as ocorrências atendidas pela Guarda Civil entre o dia 10 e 16 de junho. Você vê, Chico Neto, quase nada, né? Isso aqui é motivo de alegria, de satisfação, passar isso aqui para a população de Pacajus. Nós tivemos uma apreensão, né? Foi uma apreensão, Chico Neto, de um menor. O mesmo vinha causando problema no colégio municipal, já é conhecido das forças de segurança, né? Já tem vários procedimentos junto com o conselho tutelar e foi expulso do colégio. Ele se achou no direito de voltar no outro dia e quebrar o colégio, né? Danificar o patrimônio público. Foi dado voz de prisão, foi chamado o conselho tutelar, foi conduzido à delegacia do Horizonte, onde foi feito o procedimento, né? Tivemos 20 abordagens no decorrer da semana, tivemos 3 ocorrências relacionadas a som alto e foi registrado, última forma, tivemos 3 assaltos na cidade do município, registrado pela Guarda Civil de Pacajus, e tivemos uma ocorrência relacionada a som alto no município. Isso mostra, Chico Neto, se a gente somar tudo aqui, não dá 27 ocorrências, né? Graças a Deus a cidade está calma, continua calma, e a gente estamos trabalhando incansavelmente para manter essa tranquilidade no nosso município. Olha, é importante se frisar que sempre aos domingos tínhamos várias ocorrências, né? A gente até relatava em outra oportunidade com o comandante Jardel sobre a questão da necessidade de se implantar, né, se fazer um trabalho de inteligência na feira de Pacajus. Parece-me que até isso diminuiu, né? A gente não recebemos mais nenhuma reclamação devido àqueles pequenos roubos, pequenos furtos ali na feira de Pacajus, né? O prefeito Bruno Figueiredo levei o problema para ele autorizou que eu... Você sabe que o meu maior problema aqui, Chico, até é efetivo, né? Mas o homem sinalizou aí que o concurso é um desejo dele fazer e nós estamos esperando ansiosamente por esse concurso. Mas devido a que o nosso efetivo ser pouco, levei a problemática para o Bruno, ele me autorizou aqui umas horas extras, né? A gente está colocando a Guarda Civil apaisando dentro da feira, né? Aos domingos, fazendo aquele patrulhamento a pé, totalmente apaisando, para tentar identificar e prender esses elementos que andam praticando pequenos furtos. Mas graças a Deus a gente não recebe mais nenhuma reclamação relacionada a esse sentido, né? Uns furtos na feira aos domingos aqui em Pacajus. Zé, nós já fizemos a matéria lá na Tiririca, onde será o centro de formação da Guarda Municipal. O que podemos relatar sobre esse caso? Chico Neto, a gente fizemos a matéria naquele dia, né? No outro dia, de manhã cedinho também, nós já estávamos de volta lá no mesmo local com os engenheiros do município, né? Os engenheiros lá fazendo lá um projeto, um pequeno projeto para poder a gente executar a obra. Você adentrou aqui a minha sala, eu estava falando aqui com o engenheiro, saber se o projeto já está pronto, né? Falando também com o secretário de infraestrutura, o Rodrigo, porque o prefeito Bruno Figueiredo determinou o seguinte: só começa a obra depois que o material estiver todo encostado.
para não ter que fazer a obra e parar por falta que faltou um material e etc. Então, Chico Neto, logo, logo a gente já está começando essa obra lá, uma obra de fundamental importância, né, para o município de Pacajus e também para a Guarda Civil, né? Já visto que é uma das exigências da Polícia Federal, né? Você vê, Chico Neto, a burocracia é grande. Isso aqui, ó, é toda a documentação que a gente está juntando, ó. Isso aqui são toda a documentação que a gente está juntando para a gente poder assinar o convênio com a Polícia Federal, né? Você vê que é uma documentação extensa que a gente está tentando juntar para poder a gente conseguir, Chico Neto, firmar esse convênio com a Polícia Federal visando ao porte de arma de fogo. Então, assim, a responsabilidade é grande, a burocracia é muito grande, Chico Neto, mas devagarzinho, com a ajuda do prefeito Bruno Figueiredo, a gente está vencendo os obstáculos, estamos vencendo a burocracia para a gente poder dar o respaldo jurídico aos guardas civis que estão na rua trabalhando dioturnamente. Olha, eu vou que se frise que a parte burocrática é que está levando uma certa demora, porque justamente o material, no caso as pistolas, todas elas já foram adquiridas. Já, Chico Neto, já, graças a Deus, a gente está com bastante equipamentos, né? Bastante armamento, bastante munição, né? Para a gente poder dar mais segurança, primeiramente para os próprios guardas e depois para a população, né? Tá para chegar também, Chico Neto, creio eu, que no final, daqui para o outro mês, a gente está recebendo mais armamento, estamos recebendo mais munição que foi adquirida, né? E com isso, o investimento que o prefeito Bruno Figueiredo vem fazendo na área de segurança, não só na área da segurança, Chico Neto, mas também toda a área, né? Educação, saúde, infraestrutura, o Pacajus, graças a Deus, se transformou no verdadeiro canteiro de obra. É obra nos quatro cantos do município, há problema lá. Porque o município já vinha, né, Chico Neto, com problema há muitos anos. Não é o prefeito Bruno, dentro de um ano, seis meses, sete meses, oito meses, não falha a memória, não sei, que vai resolver os problemas que vinha acumulado há bastante tempo. Então, assim, ele vem trabalhando incansavelmente em todos os setores, em todas as áreas, para tentar trazer um Pacajus melhor para todos, né? Telefone da Guarda. É o 9211-0286, né? É o telefone direto da viatura, 9211-0286, e 153, que é o da Central da Guarda. Vale salientar, viu, Chico Neto? Notícia importante aqui de primeira mão também. Ontem eu assinei, né, o edital de convocação daquela empresa Brisanet, certo? Que ela, com a parceria com o município, está doando 33 câmeras de vídeo monitoramento. Então, assinei ontem, né? A empresa tem 15 dias para apresentar a documentação. Após apresentar essa documentação, Chico Neto, eles têm 60 dias para instalar as câmeras dentro do município de Pacajus, né? Aqui na secretaria a gente já tem uma sala adequada, onde vai receber os vídeos de monitoramento, vai ter duas TVs de 50 polegadas, os computadores, os monitores, birô, ar-condicionado, está tudo pronto, já só esperando a empresa executar o serviço, né? Para a gente poder administrar essas câmeras aqui dentro da central, dentro da sede da Guarda Municipal, né, Chico Neto? Com isso, Chico Neto, a gente vai dar mais uma segurança. Onde é que vão ser instaladas essas câmeras? Eu ainda não decidi os pontos, Chico Neto. São 33 câmeras, eu tenho só na mente onde é que eu vou colocar essas câmeras, mas eu vou dar uma prioridade, Chico Neto, no corredor comercial. No centro de Pacajus, né? A gente vai dar uma prioridade no centro e alguns bairros afastados para a gente tentar levar também essa sensação de segurança, né? Vale salientar também que hoje já recebi uma ligação, né, do pessoal responsável, né, da sessão daquelas duas viaturas do estado para o município, né? Está nos trâmites finais e logo, logo estaremos recebendo duas viaturas e Hilux doada do governo do estado para o governo municipal. O que é muito bom. A parte logística está bem adiantada. O que falta é justamente o fator humano, mas vai dar certo. Vai, vai. O prefeito Bruno, ele está ciente desse problema que eu tenho aqui, que é a matéria humana. Eu não tenho guarda para trabalhar. A gente se vira aqui nos 30, né, para atender a população, né? Já veja que é uma promessa dele também reabrir o posto de policiamento de Itaipaba. Ele mesmo já se prontificou que ia abrir. Um sonho antigo, né? Um sonho antigo, né? Que quem abriu aquilo ali, quem lançou aquele projeto foi o pai dele, o senhor Pedro José, né? Lançou o Ronda Rural na época. E naquela época os guarda com a tonfazinha e uma algema e um cacetete fez um trabalho brilhante. Imagine agora, com toda a estrutura que a gente tem, com todo equipamento que a gente tem, dá sim, Chico Neto, para fazer um patrulhamento ostensivo e preventivo melhor para aquela comunidade. Então, o prefeito Bruno, ele está bem ciente desse problema, que o problema é efetivo, logo, logo aí ele está resolvendo esse concurso público para a gente poder aumentar o efetivo da Guarda Civil e, posteriormente, Chico Neto, reabrir aquela zona rural, né, com o policiamento lá 24 horas, tanto da Guarda Civil como da Polícia Militar. Obrigado, secretário. Eu que agradeço, disponho, estamos sempre à disposição de todos. Tem o secretário GCM Carvalho conversando com os amigos do programa Ponto a Ponto e a gente encerra dessa forma, né?
uma demonstração aí que o trabalho da Guarda Municipal de Pacajus, com certeza, merece toda a atenção por parte da população. Foram essas as informações, com imagens de Adnei Oliveira, Chico Neto para o programa Ponto a Ponto na TV.